a partir de agora, eu anuncio que está aberta a votação. Agora é com quem está do outro lado da telinha. Se liga nessa resposta, hein? Quem você quer que vença o BBB 24? Davi, Isabelle ou Matheus? Vai lá no gshow.com/BBB. Pessoal, as enquetes já estão bombando nas redes. Atualização, enquete UOL BBB 24. Quem você quer que vença o reality? Os finalistas: Davi, Isabelle ou Matheus? Ver resultado parcial. Atualização, 12 horas 38 minutos. Terça-feira, 16 de abril. Resultado parcial. Total de 1.712.976 votos. O primeiro, e ganhando a medalha de ouro do BBB 24 até o presente momento: Davi, 63,15%. Segundo, e levando a medalha de prata: Matheus, 27%. E terceira, com a medalha de bronze, Isabelle, 9,85%.